looking up from underneath, fractured moonlight on the sea. Reflections still look the same to me as before I went under. And it's peaceful in the deep cathedral where you cannot breathe. No need to pray, no need to scream. I'm under a roll and it's breaking over me. A thousand miles down to the sea, babe. Já tivemos aqui hoje a primeira caminhada de Vila Nova Cerveira, que coincidiu com a inauguração do abrigo aqui de Vila Nova Cerveira. Temos aqui a Ângela e a Carla. Que tal? Como é que surgiu esta ideia de tomar conta aqui deste abrigo aqui em Vila Nova Cerveira, Carla? Isto, pronto, há uma ligação entre mimos e ternuras e a patas e patas, e este espaço estar aqui fechado realmente era uma pena, tendo tantos animais a precisar. E então aqui a água fez muita força com o presidente e tudo, e conseguiram que nos cedessem este espaço para utilização. E foi difícil todo este processo? Durou muito tempo? Como é que foi isso? Difícil não foi, foi um processo doloroso, demorou um ano, mas muito difícil não foi. E qual é o objetivo? Agora que o espaço está aberto, foi inaugurado, sei que teve aí o senhor vereador também. Qual é agora o objetivo a partir de agora? Eu penso que a ideia é tentar recolher alguns animais, porque realmente não conseguimos ter aqui tantos quantos gostaríamos. Recolher alguns da rua e tentar dá-los em adoção, tentar encaminhá-los para umas famílias para eles poderem ter uma vidinha mais feliz. E vocês nesse processo têm muita gente, pouca gente? Que dificuldades é que vocês têm? O que é que vocês gostariam que fosse? Nós, por enquanto, precisamos imenso de voluntários. Neste momento eu sozinha, claro, a Laranja vai sempre dando apoio, mas tem o abrigo também de Valença e não é fácil, e então eu é que tenho vindo aqui a este e precisamos mesmo de voluntários que nos venham ajudar. Pois muito bem, esperamos que toda a gente então que em força que vos apoiem, e seguramente que sim. Obrigada.